hoje a gente vai ver os operadores aritméticos que a gente tem dentro do MATLAB. Então, operadores aritméticos são aqueles que trabalham em cima dos números, né? Valores, variáveis ou matrizes, não importa como esses números estão. Tá? Ou também eu posso usar em expressões, também envolvendo valores, variáveis ou as minhas matrizes. Tá? E o resultado vai ser sempre um novo valor numérico. Tá? No caso de trabalhar com matrizes, eu preciso ter em mente que as dimensões elas têm que satisfazer as regras da minha operação escolhida. Tá? Então, se eu estou fazendo uma soma, uma subtração, as matrizes têm que ter os mesmos tamanhos. Tá? Então, eu tenho que 6 operadores aritméticos. Então, soma, subtração, multiplicação, divisão, tá? Divisão à esquerda e exponenciação. Tá? Então, tem 2 divisões ali, tá? Funciona da mesma forma. Tá? Aqui só um exemplo de como usar. Então, sempre vai ser matriz resultante, né? Vai receber uma matriz mais a outra. Matriz, valor, tá? Ou uma outra variável. A mesma coisa, produto, divisão, tá? E exponenciação. No caso, x é elevado aos valores de y. Tá? Então, aqui alguns exemplos. Tá? Uma variável que tem o valor 5, né? Então, x dividido por 2, beleza, 2,5. Se eu pego e monto uma matriz, tá? 2 linhas, 3 colunas, a mais 1, então vai somar 1 em todos os elementos da minha matriz. Então, era 1, 2, 3, 4, 5, 6, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tá? Ou então, fazer uma matriz C recebendo B menos A. Então, B é uma matriz, 2 linhas, 3 colunas. A é uma matriz, também 2 linhas, 3 colunas. Então, a diferença de uma para a outra é o 1 que eu somei em todos os elementos. Então, ok, bem simples usar as operações. Com a divisão, então, eu tenho 2 divisões. Tá? Divisão à direita, tá? Que é a nossa divisão tradicional. Então, 4 dividido por 2, beleza, 2. E a divisão à esquerda, tá? Que o elemento da direita é dividido pelo elemento da esquerda. Então você pensa assim: quantas vezes o 4 cabe dentro do 2? Tá? Ele cabe meia vez. Quantas vezes? Que é a mesma coisa que o 2 dividido pelo 4. Então é só uma outra notação que existe dentro do MATLAB. Tá? Ah, estou na dúvida em trabalhar com essa daqui. Então continua trabalhando com a divisão tradicional. Só tenha em mente que ele possui um outro tipo de sintaxe de divisão aí. Tá, mas o resultado é o mesmo, só muda a maneira como eu trabalho com os operandos. Okay? Outra coisa importante é que eu tenho operadores aritméticos para conjuntos dentro do MATLAB. Então, como funciona isso? Ele força uma operação aritmética em todos os elementos da matriz. Tá? Isso é útil em operações como multiplicação. Tá? Porque a operação ela é diferenciada numa matriz. Tá? Soma, subtração, em geral elas funcionam iguais para conjuntos ou não. Multiplicação, divisão, a exponenciação, elas são diferentes para conjuntos. Então, pegar um exemplo. Tá? Por exemplo, se eu faço a divisão, tá, para conjunto, ou divisão ponto a ponto. Então, eu tenho uma matriz A, tá, 2 linhas por 2 colunas, uma matriz B, 2 linhas por 2 colunas, ele vai pegar, no caso, fazer a divisão de A por B, ponto a ponto. Então, 1 dividido por 3, 2 dividido por 1, 4 dividido por 6 e assim por diante. Tá? Mesma coisa para a multiplicação. Mas por que tem essa diferença? Se você pegar e lembrar um pouquinho lá da parte de matrizes que a gente vê na escola, multiplicação de matrizes não funciona assim. Se você tivesse uma matriz, tá, 2 por 2, então um elemento aqui, então, vezes uma outra matriz, 2 por 2 também, irei fazer o quê? Esses elementos vezes esse para dar o meu novo elemento aqui. Esses elementos vezes esse para dar um novo elemento aqui. Então funciona diferente a regra da multiplicação quando são matrizes. Ah não, mas eu quero multiplicar um elemento pelo outro apenas. Então você usa a divisão e a operação por conjunto. Okay? A divisão é a mesma coisa. Se você fosse fazer a divisão de A por B sem ser por conjunto, ele ia calcular a inversa de matriz. Tá? Ah, não é isso que eu quero fazer. Eu quero dividir um pelo outro. Então você usa operação por conjunto. Então saber que tem as duas formas de trabalhar com matriz ali. Tá? Elemento a elemento ou seguindo as regras matriciais. Ok? Então, por hoje é só. Até a próxima aula.